De Edilene Aparecida da Silva, pelos nossos irmãos falecidos, 2 anos de falecimento de Maria Auxiliadora de Assis Passos, 6 anos de falecimento de José Quintiliano Soares, por Alex Adriano da Silva, Anderson da Silva, Flaviane Alves Toni, Luiz de Melo, pelos antepassados da família Barcelos Ferreira e a família Brito Machado e a família Paula e família Ferreira, por Arthur Bernardino Alves, Cecília Soares de Moura, Gênero de Almeida Soares, Ebet Gontijo, Hugo Carvalho Amaral, Maria Alves Amaral, João Faria Amaral, Geraldo Alves Amaral e Mônica Amaral da Silva, Irani Xavier de Souza, João Ferreira Neto, Maria Rosa do Nascimento Ferreira, Maria Gonçalves Ferreira, Geraldo Barcelos Ferreira, Maria Aparecida Ferreira, Leda Nice Fernandes, Ício de Brito, Silvana da Silva Moreira, Jovita Parreiras Novaes, Leila Lopes da Cruz, Manuelita Dias Santos, Márcia Regina Eusébio Pinto, Maria Aganete, Flávia Regina Gontijo, Denise Barbosa, Márcio Vianney, Maria das Dores Moreira, Maria do Socorro dos Santos, Maria Pinto de Almeida, Neide Cândida de Jesus Carvalho, Paulo Henrique Silva Araújo, Tabata Amanda Siqueira de Carvalho. Pela ressurreição de 1 ano de José Antônio de Souza Filho, pelo aniversário natalício de Adélia Santos Pinto,
José da Paixão Silva Lourenço e Wilson Carlos de Assis. Em ação de graças, por Alessandra Guimarães Cunha, pelo anjo da guarda de Laura Vieira Caetano de Moreira, Vitória, Poliana Vitória Caetano de Moreira, de Moura, pelo anjo da guarda de Bernardo Caminho Vieira Castelo de Moura, e por Maria Cecília Viena Caetano de Moura, o Ellison Brito de família, anjo da guarda de Roberto Ferreira e família. Rezamos também pela saúde de Maria Dina Rodrigues Chaves, Ana Ferreira Souza e Marluce Fernandes e família. Neste momento, você que nos acompanha através dos nossos meios de comunicação, coloca a intenção que você traz em seu coração, escrevendo nos comentários do Facebook e do YouTube. Esta Santa Missa será presidida pelo padre Alex Favarato. Celebramos o mistério da sexta-feira da segunda semana da Páscoa. Iniciemos cantando. Por sua morte, a morte viu o fim do sangue derramado, a vida renasceu. Seu pé ferido, nova estrada abriu, e neste homem o homem enfim se descobriu. Meu coração me diz: o amor me amou e se entregou por mim. Jesus ressuscitou, passou Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Queridos irmãos e irmãs, boa noite. Boa noite. Sejam todos bem-vindos, que bom que vocês vieram, que bom que nós estamos aqui. Uma saudação a você que acompanha conosco através das nossas redes sociais. Sexta-feira da segunda semana da Páscoa. Celebramos hoje as chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo. Trouxemos muitas intenções para esta celebração. Gostaria de acolher e saudar também as famílias que trazem as crianças e nesse mês de abril receberão aqui no santuário o sacramento do batismo. Aos pais, padrinhos, crianças, familiares e amigos, a todos nós uma salva de palmas. Senhor Jesus, que nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama a segui-lo fielmente. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia, Pai. Senhor, nossa paz, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, nossa Páscoa, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, nossa vida, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, esperança e luz do que vos procuram com sinceridade, humildemente vos suplicamos, concedei aos nossos corações dirigir-vos uma fervorosa oração,
sempre participar do cântico de louvor em vossa honra. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus, convosco vive e rei, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, um fariseu chamado Gamaliel levantou-se no Sinédrio. Era mestre da lei e todo o povo o estimava. Gamaliel mandou que os acusados saíssem por um instante. Depois disse: homens de Israel, vede bem o que estáis para fazer contra esses homens. Algum tempo atrás, apareceu Teudas, que se fazia passar por uma pessoa importante, e a ele se juntaram cerca de 400 homens. Depois, ele foi morto, e todos os que o seguiam debandaram e nada restou. Depois dele, no tempo do recenseamento, apareceu Judas, o Galileu, que arrastou o povo atrás de si. Contudo, também, ele morreu, e todos os seus seguidores se dispersaram. Quanto ao que está acontecendo agora, dou-vos um conselho. Não vos preocupeis com esses homens e deixai-os ir embora. Porque, se este projeto ou esta atividade é de origem humana, será destruído. Mas, se vem de Deus, vós não conseguireis eliminá-los. Cuidado para não vos pordes em luta contra Deus. E os membros do Sinédrio aceitaram o parecer de Gamaliel. Chamaram então os apóstolos, mandaram açoitá-los, proibiram que eles falassem em nome de Jesus e depois os soltaram. Os apóstolos saíram do conselho muito contentes por terem tido considerados dignos de injúrias por causa do nome de Jesus. E cada dia no templo e pelas casas não cessavam de ensinar e anunciar o Evangelho de Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, eu peço apenas uma coisa: habitar no santuário do Senhor. Ao Senhor, eu peço apenas uma coisa: habitar no santuário do Senhor. O Senhor é minha luz e salvação, de quem eu terei medo? O Senhor é a proteção da minha vida, perante quem eu tremerei? Ao Senhor eu peço apenas uma coisa:
espera no Senhor. Ao Senhor eu peço apenas uma coisa: habitar no santuário do no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, escrito segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi para o outro lado do mar da Galileia, também chamado de Tiberíades. Uma grande multidão o seguia, porque via os sinais que ele operava a favor dos doentes. Jesus subiu ao monte e sentou-se aí com seus discípulos. Estava próxima a Páscoa, a festa dos judeus. Levantando os olhos e vendo uma grande multidão, estava vindo ao seu encontro, Jesus disse a Filipe: onde vamos comprar pão para que eles possam comer? Disse isso para pô-lo à prova, pois ele mesmo sabia muito bem o que ia fazer. Filipe respondeu: nem 200 moedas de prata bastariam para dar um pedaço de pão a cada um. Um dos discípulos, André, o irmão de Simão Pedro, disse: está aqui um menino com 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas o que é isto para tanta gente? Jesus disse: fazei sentar as pessoas. Havia muita relva naquele lugar, e lá se sentaram aproximadamente 5.000 homens. Jesus tomou os pães, deu graças e distribuiu-os aos que estavam sentados, tanto quanto queriam. E fez o mesmo com os peixes. Quando todos ficaram satisfeitos, Jesus disse aos discípulos: recolhei os pedaços que sobraram para que nada se perca. Recolheram os pedaços e encheram 12 cestos com as sobras dos 5 pães deixadas pelos que haviam comido. Vendo o sinal que Jesus tinha realizado, aqueles homens exclamavam: este é verdadeiramente o profeta, aquele que deve vir ao mundo. Mas quando notou estavam querendo levá-lo para proclamá-lo rei, Jesus retirou-se de novo sozinho para o monte. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Esta sexta-feira do tempo da Páscoa é uma sexta-feira muito especial, porque, como eu disse no início da Santa Missa, nós celebramos hoje as chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo. Percebam,
Jesus está vivo, está ressuscitado dos mortos, mas está ferido por toda a eternidade. As marcas dos pregos nas mãos, no lado e no peito permanecem com o ressuscitado, elas não se apagaram com a ressurreição. As chagas permanecem no Senhor ressuscitado por toda a eternidade. Então, quando a gente se apresentar diante de Deus, nós iremos ver nas mãos dele as marcas dos cravos das suas chagas. O corpo de Jesus ressuscitado é um corpo transformado pela glória de Deus. Por isso, as suas chagas não são mais chagas de dor, mas são chagas de glória. Então nós celebramos hoje estas marcas que não se apagarão jamais das mãos do Senhor, que são gloriosas e que permanecerão nele por toda a eternidade. Olha que bonito. Depois, o evangelho que nós acabamos de ouvir, a multiplicação dos pães e dos peixes. Um milagre extraordinário que Deus pode fazer a qualquer momento. O povo estava com fome. O povo seguia Jesus, queria escutá-lo, mas tinha fome. Então o Senhor abençoou aqueles míseros pães e poucos peixes, e eles foram multiplicados para que todo mundo pudesse comer. Quando eu escuto o evangelho da multiplicação dos pães, eu fico olhando também para a nossa própria condição, para a nossa vida. Vocês certamente já fizeram tantas vezes um piquenique ou alguma confraternização onde cada um levava um pratinho. Aí a gente vai vendo que quando um vai trazendo, o outro vai trazendo, a mesa fica farta e todo mundo come e sobra comida ainda, porque todo mundo foi generoso na sua partilha. É isso, queridos irmãos e irmãs, que Jesus quer conosco. Coração capaz de partilhar o pão material, mas a própria vida. O egoísmo, o individualismo, o acúmulo de coisas exageradamente não combina com a nossa vida cristã. A nossa vida cristã pede partilha, solidariedade entre os irmãos. Foi o que Jesus fez. Jesus se fez solidário com todos aqueles famintos e multiplicou os pães e os peixes. Quando a gente quer, a gente também faz acontecer. Já diz o ditado popular: a união faz a força. E quando uma comunidade, quando uma sociedade se organiza e de fato quer fazer algo em prol do outro, realmente acontece, porque na partilha do pouco que tem, a gente consegue o muito. Que Deus nos livre da tentação, da ganância e do acúmulo. Daqueles que têm muito, querem mais ainda e não sabem partilhar. Que Deus nos faça pequenos, dividindo até aquele pouquinho que a gente tem. Não somente o pão, mas emprestando também a vida, os ouvidos, os ombros, para que as pessoas possam se sentir também acolhidas. Esta, queridos irmãos e irmãs, é a grande partilha que Jesus quer de nós. Por isso ele é o modelo. Claro, Cristo é Deus. Ele fez um milagre de multiplicar pães e peixes. Mas nós, na escuta da palavra, atentos àquilo que devemos ser,
também podemos realizar a nosso modo, não com milagres, mas tirando daquilo que a gente tem e partilhando também com os irmãos. Que Deus nos ajude a viver essa identidade que é a nossa vida cristã. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, vamos apresentar ao Senhor as nossas preces. Senhor, atendei-nos. Senhor, atendei-nos. Dai, Senhor, a vossa Igreja, ao Papa, aos bispos e a todos os batizados, o vigor da fé que cura e salva, nós vos pedimos. Senhor, atendei-nos. Encorajai, Senhor, os governantes na promoção de políticas públicas de qualidade, para que sejam vencidos os sofrimentos e as desigualdades, nós vos pedimos. Senhor, atendei-nos. Ajudai, Senhor, as famílias das pessoas que carregam o peso da doença, do vício ou da marginalidade, a viver o amor que é capaz de transformar, renovar e restaurar, nós vos pedimos. Senhor, atendei-nos. Pelas famílias que apresentam seus filhos para receber a vida nova do batismo, nós vos pedimos. Senhor, atendei-nos. Acolhei, Pai de bondade, os pedidos que vos apresentamos. Isto fazemos pela intercessão de São Paulo da Cruz, servo fiel de Maria, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Com o pão e o vinho apresentamos ao Senhor as nossas vidas. Queremos convidar você a fazer parte da campanha dos Devotos Solidários de São Paulo da Cruz. Você que está aqui no santuário pode fazer a sua oferta através dos coletores ou solicitar o seu carnê de solidário na secretaria ou no balcão no fundo do santuário. Você que está em casa nos acompanhando pode fazer a sua contribuição através do QR Code que aparece em sua tela. Participe desta obra de amor. Cantemos. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no mundo, por isso alegre sou. Em toda pequena oferta, na força da união, do pobre que se liberta, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre sou. Na mão que foi estendida, no dom da libertação, nascendo uma nova vida, eu vejo ressurreição. Irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o vosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor, aceitai compassivo as oferendas da vossa família e concedei que, sob o auxílio de vossa proteção, não percamos os dons que nos deste. E alcancemos os bens eternos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto.
O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e é nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo. Mas com maior júbilo louvar-vos neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele os filhos da luz nascem para a vida eterna, e para os vossos fiéis abrem-se as portas do reino do céu. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra, também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor. Ó Pai, vós sois santo e ponto de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo, o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão. Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graça, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice de pão, dando graças novamente, pronunciou a bênção de ação de graça, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e por ser. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. O Espírito nos una no só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Valmor, com seus bispos auxiliares, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos, Doroteia, Maria, Xelone, Benilli, Edilene, Aparecida da Silva, que há 7 dias chamastes deste mundo a vossa presença. Tendo sido sepultados com Cristo em sua morte no batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também na vossa misericórdia
os nossos outros irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, os apóstolos, com São Paulo da Cruz, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo vosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Queridos devotos de São Paulo da Cruz, Deus cuida do seu povo e nos envolve no seu amor. Na comunhão nos unimos a Jesus Cristo, o pão da vida que nos alimenta. Sejamos, portanto, anunciadores do reino. Aproximemo-nos da Eucaristia. Cantemos. A gente vai andando à procura de uma luz, caminhando na esperança, se aproxima de Jesus. No deserto sente fome, e o Senhor tem compaixão, comunica sua palavra, vai abrindo o coração. Dai-lhes vós mesmos de stay.
partilha, serve a mesa dos irmãos. Dá-lhes vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. Dá-lhes vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. No altar da Eucaristia o Senhor vem me ensinar que o amor é verdadeiro quando a vida se doar. Peregrinos caminheiros, vamos juntos como irmãos, na esperança repartindo a palavra e o mesmo pão. Dai-lhes vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. Dai-lhes vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. Deus os fez a sua imagem, por amor acreditou, deu-nos vida e liberdade, tantos dons nos confiou. Responsáveis pelo mundo, para a vida promover, desafios que nos chegam, vamos juntos resolver. Dai-lhes vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. Vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. Dai-lhes vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. Dai-lhes vós mesmos de comer, que o milagre vai acontecer. Oremos. Nós vos pedimos, Senhor, guardai em vosso constante amor os que salvastes, para que, redimidos pela paixão do vosso Filho, se alegrem com sua ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltados para o altar das relíquias de São Paulo da Cruz, a ele queremos consagrar nossas vidas e discípulos missionários. Juvenal, a consagração. Deus Pai de bondade e de misericórdia, que escolheste São Paulo da Cruz para meditar e pregar a paixão de vosso Filho Jesus, como a maior e mais estupenda obra do vosso amor para conosco, concedei-nos pela força do Espírito Santo tê-la sempre gravada em meu coração, para que eu possa vivê-la e anunciá-la como o remédio mais eficaz contra todos os males do nosso tempo. A ti, São Paulo da Cruz, me dirijo cheio de confiança e acolhe com solicitude as minhas preces e me alcance o que eu te peço nessa novena. Neste momento, peça São Paulo da Cruz, mas peça com fé, para que ele possa interceder por você junto a Jesus. Contigo quero viver firme na fé, alegre na esperança e solícito na caridade, para chegar à eterna glória. Amém. Cantemos. Amém.
fiel de Maria, rogai por nós. Queremos manifestar nossa solidariedade aos familiares que vieram celebrar o sétimo dia dos seus entes queridos. Doroteia Maria, família, levante a mão. Edilene Aparecida, cantemos a Nossa Senhora. Com minha mãe estarei na santa glória um dia, junto à Virgem Maria, no céu. Descanso eterno. E brilhe para eles a vossa luz. Descanse em paz. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos apresentar os objetos que nós trouxemos, documentos, chaves, a água, e acolhamos assim a bênção final. Quero abençoar os aniversariantes. Adélia Santos Pinto está presente, aniversariante. Zé da Paixão Lourenço. Wilson Carlos de Assis. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre os objetos de devoção, chaves das casas, documentos, sobre a água, sobre você e sua família, projetos e sonhos, trabalhos e estudo, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Mais uma vez, saudando as nossas crianças, os pais, padrinhos, madrinhas, parentes e amigos. Amanhã nós teremos os batizados às 16h30 e no próximo final de semana também. Então, que Deus abençoe. Agradeço a Pastoral do Batismo pela participação e organização. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Sua dor os homens encontraram.